Você também tem o hábito de apertar ou ranger os dentes? Descobri há pouco tempo que eu tenho bruxismo. Sentia muitas dores de cabeça, dor de ouvido e nem imaginava o que era isso. Procurei a doutora Rafaela da Mortária Odontologia e foi a melhor coisa que eu fiz. Fiz a minha plaquinha de mordida e estou fazendo meu acompanhamento mensal com a doutora. Já senti muita diferença. Se você sente esses sintomas ou desconfia que pode estar com bruxismo, não perde tempo não. Corre para a Mortária Odontologia, ficou na Rua dos Jasmins, 179. Tchau!